O Plenário do Senado Federal aprovou nesta quarta-feira o nome de Cristiano Zanin para compor o Supremo Tribunal Federal. O indicado por Luiz Inácio Lula da Silva para ocupar a vaga do então ministro Ricardo Lewandowski obteve 58 votos favoráveis e 18 contrários. Antes da análise pelo plenário, Zanin foi sabatinado por quase 8 horas na Comissão de Constituição e Justiça do Senado. Na fala inicial, o ex-advogado de Lula ressaltou a carreira profissional que tem. Sou advogado. Alguns me rotulam como advogado pessoal, porque lutei pelos direitos individuais, mesmo contra a maré, sempre respeitando as leis brasileiras e a Constituição. Também há quem me classifique como advogado de luxo, porque defendi, estritamente com base nas leis brasileiras, causas empresariais de agentes institucionais importantes para a economia e que empregam milhares de pessoas. Ainda durante a apresentação, Zanin prometeu que não mudará de lado quando ocupar cadeira no Supremo e que estará sempre em defesa da Constituição. Pois o meu lado sempre foi o mesmo, o lado da Constituição, o das garantias, o do amplo direito de defesa, do devido processo legal. Para mim, só existe um lado. O outro é barbárie, é abuso de poder. Durante a sabatina, Zanin foi questionado sobre os mais diversos temas, como aborto, drogas e direitos indígenas. No entanto, ele evitou prolongar os comentários sobre os temas. Ele sempre alegou que as matérias estão em análise pelo Supremo Tribunal Federal e, caso aprovado, poderia ser chamado a votar. Zanin atuou como advogado de Lula durante a Operação Lava Jato, ou seja, ele tem um bom trânsito político, especialmente em siglas de esquerda. Ele, inclusive, afirmou que quer se colocar como uma ponte entre o executivo, o legislativo, com o judiciário. Um dos pontos mais aguardados durante a sabatina foram as perguntas feitas pelo senador Sérgio Moro, ex-juiz que protagonizou embates com Zanin durante os casos da Lava Jato. Nos bastidores, senadores afirmaram que esperavam um embate mais caloroso, ou pelo menos mais duro, por parte de Moro. O ex-juiz chegou a afirmar que viu na internet que Zanin foi padrinho do casamento de Lula, o que o sabatinado negou. Moro também perguntou se Zanin se declararia impedido de julgar temas sobre Lula ou a própria Operação Lava Jato. Cristiano Zanin afirmou que analisará caso a caso antes de se declarar impedido ou suspeito. O senador Jorge Seif, do PL, criticou a relação próxima de Zanin com Lula e partidos de esquerda. Quando o presidente da República indica alguém, essa pessoa fica em suas mãos, seja por gratidão, seja por subserviência. Então, qual é a preocupação da grande população brasileira e como que o senhor vai se comportar? Mas o petista Fabiano Contarato rebateu a crítica. Toda indicação ao ministro do Supremo Tribunal Federal é uma indicação de prerrogativa do presidente da República. Muito pelo contrário, quantos ministros que foram indicados pelo governo do PT que votaram contrariamente ao presidente? Isso faz parte da democracia. Cristiano Zanin pode ficar por quase 30 anos como membro da Suprema Corte.